Vocês, eu me chamo Adilton, para quem não me conhece, né, mas a maioria que está recebendo essa lareira talvez nos conheça aqui. Nós somos da Cabestilos, vocês são os nossos clientes. Então nós fizemos um produto aqui exatamente para aquecer vocês no inverno. E eu queria só colocar um vídeo rápido, breve para vocês terem um entendimento fácil de como que é esse produto que nós fizemos, que não está à venda, exatamente criado para vocês através do mimo que nós estamos fazendo, tá? Então, na verdade, o que vocês precisam para usar a nossa lareira portátil aqui? Vocês vão precisar desse produto, uma embalagem de 5 litros para comprar álcool etílico no posto, álcool de combustível, ok? Uma embalagem praticamente de 1 litro para vocês despejarem na lareira para não causar excesso de álcool etílico na sua residência, um funil e um isqueiro, ok? O que vem na lareira para vocês terem entendimento quando vocês abrirem a embalagem? Vai vir a lareira, vão vir 2 vidros e vão vir isso daqui. Muitos me perguntam o que é isso daqui. Vocês já vão entender como funciona. Isso aqui é simplesmente um cartucho para acendimento, tá? Para vocês molharem no álcool, embebecer no álcool e colocar dentro da lareira, tá? O que nós fizemos? Isso aqui é um produto que, se caso caia, ele não vai esparramar álcool, porque ele tem uma manta térmica aqui que não pega fogo, mas ela mantém o álcool etílico aí para não ter esse escorrimento na sua residência. Mesmo assim, é um produto perigoso, é um produto que vocês têm que ter o cuidado, não deixar próximo de janela, próximo de imóvel. Leia o manual de instruções que vocês vão entender através do manual que nós fizemos, ok? Então vamos lá. Como que funciona o abastecimento dela? Você vai pegar o seu álcool, ela usa 750 ml de álcool, nós temos aqui 1 litro, tá? É um composto etílico. Vamos pegar um funil e vão despejar à vontade na lareira. Vocês podem despejar através da letra C, que vocês, quando vai estar completo o abastecimento, quando vocês verem realmente que no último nome da nossa empresa, no L, vai estar umedecido. Quando estiver umedecido lá, vocês vão perceber que deu 750 ml de álcool, ok? O álcool praticamente vai sendo todo dragado pela manta térmica. Se vocês quiserem aumentar a velocidade, vocês colocam em outra letra, despejem, entendeu? É seguro, não tem risco de explosão. Ó, vocês vão ver que o álcool fica praticamente quase transbordando e é o máximo necessário, ok? Deu praticamente aqui 750 ml de álcool. Aí o que vocês fazem? É uma coisa simples e direta. Vocês vão pegar o charuto, vão embebecer no álcool, vão colocar fogo aqui e vão levar no álcool. Pronto, apagou o fogo do charuto e está acesa a tua lareira, ok? Cuidado com crianças e olha aí, o álcool vai começar o aquecimento dele e pode deixar à vontade que vai aquecer seu ambiente. Ok, gente? Espero que vocês tenham gostado do nosso presente, ok? E que façam bom uso deles. Que Deus abençoe a todos. Fiquem com Deus.